Ele pesou 70 quilos, com 1,70 de altura, da cidade de Contagem, com uma vitória e 4 derrotas, da academia Spider Team. Pesando 70 quilos, altura 1,73, 31 anos de idade, da cidade de Belo Horizonte, 3 vitórias e 2 derrotas, academia PH Fight, Rubens Dória, Ramon Cipone! Thank you.
oficial e o vencedor da luta por decisão unânime.